Qual é o papel do Agile na jornada da transformação digital? Primeiramente, as empresas já adotaram, de certa forma, para projeto GTI, a disciplina de executar projetos de forma ágil, que é basicamente através de pequenas iterações, com engajamento de times multidisciplinares e times autônomos, acelerando a entrega de projetos em produção. Hoje, o desafio realmente é aplicar Agile em escala, ou seja, além dos projetos GTI, como se fala, em outras áreas da própria organização e não unicamente adotar Agile para projetos de tecnologia. Para isso, realmente, empresas têm adotado alguns desafios, ou enfrentado alguns desafios. Por exemplo, a transformação cultural. Já não se fala hoje de transformação digital, se fala de transformação cultural, onde ela é focada muito nas pessoas e na contratação, identificação e retenção de talentos. A organização, qual é o desempenho do executivo, envisionando ou colocando algumas diretrizes de visão Agile para toda a empresa também. Ferramentas e tecnologias que aceleram a entrada em produção também formam um papel fundamental dentro dessa transformação. Para mim, Agile e transformação digital não são coisas separadas, eles estão juntos, que perseguem um caminho determinado com aculturamento, a organização, a revisão de papéis e responsabilidade e depois a adoção de tecnologias. Tecnologia simplesmente como um habilitador e não como carro-chefe dessa iniciativa. Quando a gente fala, você fala de transformação cultural, certamente pessoas estão nelas. Como é que fica a questão dos talentos? A gente sabe que precisa de novos talentos. Quem são esses talentos? Nossa última pesquisa, feita pela Capgemini na Europa, na indústria financeira, revelou que mais da metade das empresas se enxergam como um grande desafio a identificação de talento e não a identificação de skills ou de conhecimento técnico. Talento hoje, ele está na frente, a identificação e contratação de talento, ele está hoje na frente do perfil técnico ou do histórico técnico que a pessoa está trazendo. Por exemplo, alguns talentos como destreza organizacional, como eu navego dentro da organização, ficar confortável com ambiguidade, abraçar o câmbio ou o desconhecido como um desafio, ter espírito empreendedor, ter um espírito colaborativo e ser uma pessoa orientada a trabalhar em time. Esses são os tipos de talento que muitas empresas hoje estão já invertendo a ordem, melhor contratar talentos e formar esses talentos em destrezas e habilidades que basicamente, ao invés de contratar skills técnicos ou conhecimento técnico, que nós acreditamos hoje que sempre tem isso de contado. Tecnologias entram e saem, mas o talento é o que se vem dentro da pessoa. Para nós, uma definição de talento é muito simples. É um espírito, é uma atitude, é um sentimento que se manifesta de forma recorrente. Então, transformar esse talento em produtividade é o grande desafio que as empresas possuem hoje.